E para a gente finalizar essa edição, nesta época do ano, a procura por produtos para compor a mesa natalina aumenta, principalmente nesta semana que antecede o Natal. E para quem quer economizar, as frutas são uma boa opção, já que algumas delas podem ficar com os preços mais acessíveis. A uva é uma delas. De acordo com a Conab, a lichia, a uva e o pêssego se apresentam como boas opções no mercado interno, já que essas frutas são as de maior consumo para esta época do ano. Diante da aproximação da colheita da lichia, que é entre o final do ano e início do outro, a tendência é de redução nos preços da fruta comercializada no atacado. A análise feita pela Conab sobre a comercialização de frutas e hortaliças nas principais centrais de abastecimento do país mostra ainda que a uva deve chegar nos mercados com preços mais acessíveis. No caso do pêssego, a boa produtividade da safra deste ano vai manter os valores mais baixos. Algumas reduções já foram observadas em novembro. O quilo do atacado, por exemplo, passou de R$ 2,89 para R$ 2,24, uma redução de 22,49%. Já a ameixa nacional deve apresentar preços mais atrativos se comparado ao produto importado. O mamão formosa foi a fruta que teve a queda mais significativa, passando de R$ 5,58 para R$ 2,89 o quilo. Com preços mais atrativos, o consumidor vai conseguir manter uma mesa bem bonita e mais saudável para a ceia de Natal. Keila Máximo para o Balanço no Campo.